Olá, galerinha do quarto ano, tudo bem com vocês? Havia deixado a última atividade de ciências, então vamos aí nas atividades. Peguem a apostila para mim na página 31. Vamos lá? Lápis na mão. Você conhece o caranguejo ermitão? Ele procura abrigo em conchas vazias, as quais carrega enquanto se locomove. Às vezes há anêmonas do mar presas à concha, por apresentarem tentáculos com substâncias que queimam. Elas conferem a proteção ao caranguejo ermitão, enquanto ganham uma carona pelo fundo do mar. Olha aqui então, nós temos aí o caranguejo, né, ermitão, com várias anêmonas, tá vendo, ó? Esse negocinho aqui, ó, em sua concha, ó. Então vamos aí nas atividades. Quais seres vivos participam dessa relação? Então, nós temos dois seres vivos, né? O caranguejo ermitão e as anêmonas do mar. Então, vocês vão colocar aí para mim, tá bom? Vamos para B. Algumas das espécies é prejudicada ou beneficiada? Explique sua resposta. Alguém aqui dessa espécie, a gente analisando bem a imagem, alguém está prejudicado? Eu acho que não. Ambas, ou seja, as duas espécies são o quê? Beneficiadas, porque as anêmonas, ela auxilia o quê? Na limpeza do caranguejo. Enquanto isso, o caranguejo dá para ela a caroninha, né? Então, facilita muito os dois. Então, as duas espécies, elas são beneficiadas com essa relação. Vamos para a letra C. Que nome essa relação recebe? Como que eu chamo essa relação em que os dois seres que estão participando saem beneficiados? Nós chamamos de protocooperação. Então, vamos lá. Na 2. As anêmonas do mar também participam de outra relação. O peixe palhaço tem um revestimento em seu corpo que impede de se queimar ao passar pelos tentáculos da anêmona. Assim, ele tem proteção contra seus predadores e a anêmona se beneficia utilizando o resto dos alimentos. Olha aí para nós, vamos ver aí o peixe palhaço, mas é lindo, né? E aí nós temos as anêmonas. Então vamos aqui nas atividades. De acordo com essa descrição, a relação entre o peixe palhaço e a anêmona do mar é um exemplo de comercialismo, sociedade ou protocooperação? O que que vocês acham, quarto ano? Essa relação entre o peixe palhaço e as anêmonas do mar é sociedade, comercialismo ou protocooperação? Olha só, é a mesma situação do caranguejo, ermitão. Então, ambas as espécies saem beneficiadas, porque elas auxiliam uma nas outras. Virando a página aí, nós temos. Leia o texto com atenção. É comum vermos bromélias crescendo sobre os galhos de árvores. As folhas da bromélia podem acumular água e chuva, formando um pequeno reservatório, onde vivem larvas de insetos e até girinos. Esses animais não prejudicam a planta. Que legal, hein? Sobre a relação descrita anteriormente, complete a frase a seguir. A relação entre a bromélia e a árvore, assim como a relação entre as larvas de insetos e a bromélia, é chamado de... Nós podemos chamar de quê? Você tem uma relação entre os seres, ambos estão basicamente na mesma relação, porém não prejudicam um ao outro. Então, nós chamamos de comercialismo, né? Pois apenas um dos envolvidos, ele é beneficiado. Sem causar o quê? Prejuízo ao outro. Então, tem só um que sai beneficiado na relação, porém, ele não traz prejuízo aos demais. Vamos ao número 4. O quadro a seguir apresenta informações sobre dois animais que vivem em grupos.
o neon cardinal e a abelha europeia. Vamos no primeiro. Peixe vive em cardumes, não há rainha no cardume. Todos os peixes do cardume são férteis. Os peixes nadam juntos, mas não dividem as tarefas entre si. Os peixes podem viver sozinhos, mas a vida em cardume traz vantagens para a reprodução e a defesa contra os outros peixes. Agora, a abelha europeia. Inseto vive em colmeias, há uma rainha na colmeia. Apenas a rainha põe ovos, as abelhas dividem entre si a coleta do néctar e o pólen. O cuidado com os ovos e as larvas, a produção de mel e a defesa da colmeia. As abelhas não podem viver sozinhas em apenas grupos. Então vamos lá. Letra A. De acordo com as características apresentadas, assinale a resposta correta. A relação entre os peixes aqui e o cardume é um exemplo de quê? De comercialismo, protocooperação, sociedade, ela é o quê? Protocooperação. Por quê? Porque os peixes, eles ajudam uns aos outros. Olha aqui, ó. Podem viver sozinhos, mas a vida de um cardume traz vantagem para a reprodução e a defesa contra outros peixes. Então, eles ajudam um ao outro. A próxima. A relação entre as abelhas da colmeia é conhecida como comercialismo, protocooperação, sociedade. Por que que essa...